galera, beleza? Hoje estou de volta aqui com mais um vídeo, certo? Hoje estamos aqui com a Zoom G3XN, certo? Passando aqui para agradecer inúmeras mensagens aí que eu tenho recebido, tanto no canal do YouTube, quanto lá no Insta, a galera tem dado maior força, beleza? E galera, o seguinte, o timbre aqui na Zoom G3 ficou muito bom, muito top, né? Como sempre, faço timbres aí para... É um timbre base, né, pra tocar um pouquinho de tudo, worship, groove, né, tocar na igreja, um pop rock, rock. E tem um preset do forró. E agora eu tô começando a fazer também os presets pra tocar no amp, né, que existem situações que você chega num local, já tem um amp ali, ou você liga no send return, ou você quer ligar no input pra aproveitar o amp, beleza. Aí eu sempre tô fazendo agora os presets pra você ligar, plugar diretamente no amp. Então vamos aí pra mais um vídeo. Fico feliz que muita gente, né, do Brasil todo... Recebi mensagem aí do Brasil todo. Vários DDDs diferentes. E a galera tem curtido bastante os timbres, né? Eu também dou aquele um, meio que um suporte, né, pro cara, de dando os bizu de quando, como é que chega no amp, como é que chega lá no, na linha, como é que chega no, né, nos locais que você vai tocar, né? As dicas mesmo, que às vezes a guitarra soa um pouquinho mais grave, um pouquinho mais aguda, alguma coisa de volume. Porque assim, eu tento deixar o timbre o máximo pronto possível, né? Mas de extrato para extrato, às vezes sempre muda alguma coisinha, né? E aí eu sempre tô dando esse auxílio pra galera. Beleza? Então aqui eu tenho um preset do forró, certo? Lembrando que se você tiver afim desses timbres aqui, chama lá no Insta lá, que a gente troca o papo lá pra te mandar os presets, beleza? Aqui é o preset do forró. Meu fez, né? Certo? O meu clean. Certo? Beleza? Esse é meu clean. Vamos pra frente. Tem aqui o chorus. Esse chorus aqui na pegada bachata, certo? Coloquei um delayzinho aqui que o cara quiser, seja opcional, né? Certo? Essa pegada aqui. Seguindo adiante, eu tenho um overdrive, né? A gente sempre precisa, né, de um timbre de overdrive para tocar alguns momentos no forró, certo? Né? E esse timbre, ele não pode ser abelhudo, né? Tem que ter mais ou menos essa textura aqui mesmo. Né?
aumento do som. Seguindo adiante aqui, eu tenho o drive, né, para coisa mais pesada. Basezinha, né? Questão do solo, fazer aquele de sempre lá, ó. Drivezinho bem carregado, beleza? E galera, é isso. É isso aí, beleza? Os timbres do forró são esses aí. Lembrando que eu fiz presets base, como eu mostrei no outro vídeo, beleza? Esses presets base eu tenho tanto eles para tocar em linha como para tocar direto no amp. E tem um preset do forró aqui, beleza? Então, assim, são três presets que eu tenho aí à disposição aí com vários timbres, né? Interessantíssimos para poder atender os estilos, beleza? Então, galera, é isso aí, tamo junto. Caso você tenha interesse nesses timbres, entre em contato comigo lá no Insta lá, vou deixar um Insta aqui embaixo, beleza? E é isso aí, tamo junto. Não se esqueça de curtir o vídeo desde já, comentar e compartilhar com a galera, beleza? Tamo junto.